Estamos aqui, ó, já com a sobrancelha feita, porque hoje a gente vai fazer uma maquiagem completa pra vocês. Pele, olho, tudo. E é o quê? É um rebocão de verão, né, gente? Rebocão de verão, quem diria, não é mesmo? A gente vai fazer uma maquiagem especial pro verão. Só que também não é uma maquiagem tão levinha, né? A gente vai fazer algo mais, assim, mais elaborado pra vocês se inspirarem. Produtos baratinhos que a gente ama também. Isso, era isso. Isso mesmo. Produtos baratinhos. A gente pensou aqui, catou os produtos mais em conta. Que é uma maquiagem bonita, dá pra fazer com produtos baratinhos. Então a gente espera muito que vocês se inspirem. E é isso, vamos lá, né? Só bora. Vamos... Ah! Pera, só bora não, só bora não. Pera aí. Se você gosta de vídeos assim, principalmente, né, com makes baratinhas, cliquem muito aqui no gostei e se inscrevam aqui no canal pra acompanharem os próximos vídeos. E corram pro canal da Ju também, que a gente tá gravando vários vídeos. A Ju tá fazendo um especial de verão lá no canal dela, que está simplesmente maravilhoso. Então se inscrevam e fiquem ligadas, né? Agora é só bora, né? Então é isso, agora vamos lá. Você vai começar pelo quê? Pelo olho, né? É, vou fazer o olho primeiro. Eu também. Eu tô gostando de fazer um olho laranjinha. Ah, eu também amo. Vou usar essa paletinha aqui, Mara, que é a Tender Eyes, que ela tem uma cartela toda de laranjinhas, é da Ruby Rose. Eu tô só dando uma reforçada no corretivo, um corretivo mais pastoso, só pra fazer a base aqui. Eu tô esfumando com o pincel número 15 da Vult, que é esse grandão. Ele é ótimo esse pincel, né? Dessa mesma paleta que eu usei o corretivo, vou pegar um tom de contorno aqui, que é um marronzinho, só pra fazer a base aqui do esfumado. Acho que falou make de verão, a gente só pensa numa coisa mais marronzinha. Um brilho, um negócio. É. Um brilho, assim, de iluminador, sabe? Um glow na pele. E a minha maquiagem vai ser bem fácil, acho que serve pra você aí que é iniciante. A sua vai ser mais elaborada. Ah, é facinha também. É, né? Pelo menos eu acho, né? Toda vez eu falo assim. É. Vai ser uma make básica, aí eu vou tacando coisa, tacando final, tá? Carnaval. É, a gente tá começando pelo olho pra não cair, né? Muita sombra e depois estragar a pele, se a gente fizesse a pele antes. Agora eu vou pegar esta paleta. Você comprou na China, né? Gente, essa paleta aqui foi um achado. Bem baratinha e ela é linda. E eu vou pegar esse tom aqui, que é mais avermelhado. Não é bem marrom, né? É tipo vermelho mesmo, né? Esse. É tipo um marrom vermelho. Marrom vermelho. E peguei um pincelzinho menor e vou aplicar mais aqui no cantinho. E aí, curtiu? Ela é bem pigmentada. É muito. Curti muito. Ó, vou pegar essa paletinha agora, que é da Ruby também. E aí eu vou usar esse iluminador aqui, que é o mais lindo de todas as galas. Galáxias. Gente, sério, usem iluminador como sombra, dá muito certo. Dá super. E eu amo sombras ou iluminador, né, que é cintilante, porque é muito fácil de aplicar. Não tem como errar, porque a sombra cintilante, ela espalha com mais facilidade. Ela adere bem melhor, né? Muito. Então, se você é iniciante, vai numa sombra cintilante, você pode aplicar com o dedo também, que fica legal. Eu tô fazendo aqui só uma pálpebrazinha, tá? Olha, nem primer eu passei. E agora eu tô vindo com um pincel de esfumar. Só tirar essa marcação aqui das bordas. Ah, se você não tem uma sombra quente ou mais avermelhada, você pode usar um blush também. Dá super certo também. Gosto de passar com o dedo também, que fica... Engraçado, sombra cintilante, pelo menos quando eu passo com o dedo, ela fica muito mais pigmentada. É. Pode até molhar, né? Um pouquinho pincel. A sombra ou o pincel também. Eu vou voltar com laranjinha só pra dar um acabamento aqui. Um olhinho bem de boas. Ai, vou aproveitar e passar iluminador pra dar uma iluminada na sobrancelha. Gosto de passar assim do meio pra fora, que daí quando a gente passar o iluminador, fica tudo uma coisa só e eu amo. Agora, nessa mesma paleta aqui, tem esses brilhos, esses glitters maravilhosos. Eu vou usar esse mais dourado aqui. Vou pegar com o dedo e vou aplicar aqui na minha pálpebra. Nossa, deu. Que lindo! Nossa, Ju, eu vou pedir uma paleta dessa. Sabe o que eu vou fazer aqui? Com essa sombra marrom, vou fazer tipo uma raizinha de cílios. Vou colar meus cílios bem discreto. Eu gosto de aplicar o glitter deixando ele bem espaçado, assim. Se for uma maquiagem mais pá, pra festa, fica legal você pegar muito pra realmente fazer um olho bem brilhoso. Mas aqui eu tô deixando ele mais espaçado. Eu acho que fica legal também. Aí eu vou colar os cílios. Cílios da China. Vou usar o segundo modelinho aqui. Vou pegar esse iluminador da Ruby Kisses e vou iluminar aqui no cantinho do olho. E abaixo da sobrancelha também. Eu achei que esse iluminador ficou muito branco, então eu vou pegar essa paletinha aqui da Ruby Rose e vou pegar esse tom mais douradinho, que acho que pro verão dá mais certo, ó. Que musa do verão.
Eu sempre acho estranho o tom muito branco, assim, pra uma maquiagem mais quente, dá uma destoada. O muito branco me lembra maquiagem anos, sei lá o quê. Aham, um tempo atrás. É. Usava muito. Vou colocar aqui o pontinho de luz também. Peguei a água termal da Ruby. Vamos ver se me dá uma olhadinha, sabe? Aham. A dica da água termal é ótima, porque dá uma pigmentada a mais na sombra. Mas se você também não tiver água termal, você pode usar água mesmo. Porque funciona. Assim, tá mais perto. É, ou um fixador de maquiagem. É. Se ele for, tipo, aguinha, também dá certo. Aí é bom que já gruda a maquiagem. E a água termal é legal, que dá um hidratado, dá um brilho. Os cílios eu vou usar esse aqui. Lindo esse, amiga. Ele é lindo, né? Mais redondinho, né? Uma dica aí pra colar cílios postiços. Qual a sua melhor dica? Era passar máscara antes, mas eu esqueci de passar. Ah, é boa essa dica? Eu nunca faço isso. É, então, eu acho mais fácil. Por exemplo, agora eu não tô conseguindo, não passei máscara. Vou pegar aqui a máscara de cílios, essa máscara da Ruby Rose. Gente, eu gostei demais. Eu gostei porque ela tem um aplicador pequenininho, então fica bem fácil de passar. Um pouquinho que você já bota, ela fica bem... Vou ter que tirar pra passar a máscara, não merece. Essa bicha aqui é poderosa, não né? Não é? Eu achei ela muito assim, pá. O que você acha que ajuda a passar a máscara antes? Não fica sambando assim. Ele já fica quieto lá. Seus cílios nem precisam de cílios postiços. Precisa sim. Eu quero. Mas é muito grande. O do meu pai é gigante. Minha mãe não tem nada. O dela é pequenininho pra baixo, assim. Eu sou do time da sua mãe. Quase não tem, assim. Mas quando você passa a máscara, dá um tchan, assim. Um tchanzinho, né? Um tchanzinho singelo. Vamos fazer uma paródia. Se não fosse isso na mão, eu vou colar daqui a pouco e beber um limão. Tomar um limão. E vamos pra Campos do Jordão. É a make do verão, boa pro calorão. Você vai passando a make e ela não derrete, não. A make do verão não vai ser rebocão. Com esse calor todo vai derreter. Tudão. Ai, amiga, eu acho que a gente tem que fazer maquiagem mesmo. Vamos, não só sei. Na make, eu também acho. Paródia outro dia, quem sabe. Olha que lindo esses cílios, bem discreto. Nossa, ele é lindo. Eu vou pra pele, que aí depois a gente finaliza o olho. Vou usar as lágrimas de Vitória. É um hidratante isso daí? Um primer? Sim, o que é isso? É um primer. Fica muito tanto, né? Só que não. Essa pele que eu tô gostando de fazer, ela não vai base, é só corretivo. Daí você tem que hidratar bem. Boa. Amei que do minha perna dói muito. Eu não sei quem inventou de ter que gravar no chão. Bom, gostei desse negócio de passar a máscara antes. É bom que já fica pronto, né? E aí, corretivo, eu não vou usar o super baratinho, porque eu não achei um corretivo tão baratinho que eu amo. Então eu vou usar o da Tracta. Bom, galera. Assim, não é tão caro nem tão barato, né? O que que rola? O que que rola que a gente corrige as olheiras e corrige as espinhas, as manchinhas, sabe? Aí depois você vem com a esponjinha pra espalhar, né? Pra ficar um acabamento bem natural. Agora sim, eu também vou pra pele e vou usar o mesmo produtinho que a Ju usou pra hidratar antes. Vou pegar essa base aqui da Belly Angel e eu vou fazer um truque parecido com esse da Ju. Só que ao invés de usar corretivo, eu vou usar a base. Só que como essa base ela tem alta cobertura, eu não vou aplicar no rosto inteiro. Pra ficar algo mais leve pro verão, a dica é colocar ela em pontos estratégicos, como se fosse um corretivo também. Gosto de fazer o quê? Um iluminador, eu gosto de caprichar. Líquido? Essa você usa? Líquido em pó, porque eu sou dessa. Vou usar esse aqui, que é o 03 da Ruby. São lindos esses iluminadores da Ruby Rose. E ele é ótimo pra fazer base pro iluminador, que aí brilha muito mais. E dura mais, né? Também. Porque fixa. Olha a cobertura dessa base, gente. Parece um corretivo. Aí eu venho com o dedo mesmo, espalhando aqui. O que eu mais gosto desse iluminador é que ele não mancha, sabe? Agora sim, vou dar uma saladinha com pó banana da Zanf. E eu vou passar bem de boa, que é pra não tirar esse efeitinho da pele. Sempre vão selar pra não acumular nas dobrinhas, sabe? E aqui eu vou fazer o contorno já. E o que eu vou fazer agora? Vou pegar o pó, esse tom de pó aqui mais amarelinho, e vou pegar essa esponjinha nesse formato aqui, ó, e vou aplicar aqui na região das olheiras. Que tem um bronze aqui, tem um brilhinho, vou usar esse mesmo. E agora eu vou selar o rosto todo com esse pó da Zanf também e tirar o excesso desse que a gente aplicou na olheira. Aqui eu vou fazer a parte inferior dos olhos com laranjinha que a gente já usou.
essa parte da frente, tô passando um pouquinho mais de iluminador. Agora com esse mesmo tom, aquele primeiro marronzinho que eu usei pra marcar o côncavo, eu vou contornar meu rosto. Vou ver sua máscara aqui pra passar nos cílios inferiores. Ah, nossa, gente, não fala assim, não vou conseguir borrar com um aplicador tão pequeno. Eu vou. Quero ficar bem bronzeada. Talvez eu fique parecendo que eu levei uma chinelada, mas vamos... Mas é isso mesmo que eu quero. Eu amei esse triozinho da Ruby também. Dois blushes, um iluminador e cor de verão. Vou passar aqui bem nas minhas... Fica bem aquela cor de quando a gente tá bronzeada. A gente tá queimada, sabe? Iluminador, eu vou passar esse aqui também. Eu gosto de passar o blush aqui no nariz também, ó. Aplicar assim, ó. Com esse pincel de blush, amiga, eu pego um pouquinho do iluminador e venho bem aqui, assim, tipo, no topo das maçãs. Já pega um pouco do tom, né? Que... É. Aí no nariz eu faço uma exclamação. Aqui abaixo da linha d'água, eu vou só pegar um tom de marronzinho e vou aplicar aqui no cantinho. Só pra também não ficar sem nada, pra não ficar muito branco. Iluminador, eu vou usar esse tom aqui, ó. Ele é mais dourado. Tem um negócio que eu gosto de fazer, que é o Ombre Lips. Ah, e sim, né? As pessoas amam essa boquinha aí. Essa boquinha de que, ai, chupei uma frutinha. Uhum. É tipo isso. Tô gostando de fazer o tom laranjado, né? Eu nunca fiz, eu acho. Fica lindo. Você passa tipo assim, bem nas beirinhas, assim, bem pouquinho batom. Espalha. Vou usar um batom metálico meio dourado, meio rosê. Ou então você pode passar iluminador, que vai dar no mesmo. Porque esse treino parece um iluminador, né? E aí, passa o gloss por cima. Pronto. Arrasou, amiga. Bom que o gloss já ajuda a deixar o degradê mais bonito também. Eu também vou usar um gloss, eu vou usar esse daqui da Vult, que ele já é um gloss vermelhinho. Então eu tô amando usar ele. Comi um iluminador, o nome dessa maquiagem, amiga. Ó, a gente vai finalizar com a água termal. A dica da água termal é muito boa, porque a maquiagem de verão, ela fica mais bonita com esse viço, assim. Esse brilho mais natural. Então, quando a gente passa pó, faz a pele, você tá vendo a textura do pó, né? Daí a água termal dá uma uniformizada. In between the lines, underneath your bed sheets, it started fun, but now I'm into deep. Agora você espera a água termal secar. Não tente não se borrar, amiga. E foi essa a nossa make de verão. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Daí vocês podem adaptar aí de acordo com o gosto de vocês, com as cores que vocês gostam de usar. Mas eu amo esses tons mais quentes, né? Eu acho que dá super certo. Super a cara do verão. E conta pra gente também qual o produto que você viu aqui que você mais gostou. E é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.